Agora começou. Olá, galera! Tudo bem? Boa tarde! Vamos ver quem está entrando aí. Vamos deixar criar um público pra gente vai... Hoje a gente vai fazer um corte super curtinho, super versátil, super moderno na nossa cliente. Vou mostrar pra vocês o passo a passo pra fazer esse corte totalmente desconectado, totalmente desfiado, que é uma mistura de pixie com blood cut. Tá? Deixa eu criar um público aí, vamos colocar nos comentários já de onde vocês são. Adriana mandou lá um beijo de Manaus. Um beijo pra Manaus, vamos lá. E já compartilha essa live, hein, gente? Que o Rodrigo vai acompanhar aí e ver quem tá compartilhando já. Pra gente já passar essa informação pra vocês. Hoje nós vamos de corte, super curtinho, na Ana, porque a Ana gosta muito de modernizar o corte. Ela chegou pra mim com cabelo bem compridinho, aí fez aqui, ela cortou aqui, agora quer cortar total. A gente vai cortar, deixar um lado maior que o outro, uma nuca bem desfiada. A Vanessa lá de Minas Gerais. Minas Gerais. Tati Morelli beijo. Dando boa tarde. Olá, Tati, tudo bom? A Elis Regina também, dando boa tarde. Pra quem não me conhece, eu sou Josi Silva, sou embaixadora técnica. E tenho uma parceria muito legal aqui com Corridas Escovas. Para passar conhecimento para vocês, dar várias dicas, tá? E hoje nós vamos falar de corte de cabelo, gente. Hoje a gente vai falar sobre posição de pente, de mão, de tesoura. Então fica aí comigo e já compartilha essa live, que a gente precisa chegar aí a um número grande de pessoas para a gente conseguir fazer esse corte, passar muito conhecimento para vocês, sem custo nenhum. Vamos lá? Marciane Brother tá assistindo. Marcele? Marciane. Marciane, oi Marciane. Ela é daqui, né? Ela é daqui, é cliente nossa. Aham. Uhum. É, eu sou, né? Tanta gente. Quem mais está aí? Daniela Alves dos Santos, Tubarão, Santa Catarina. Gente, lembrando vocês que eu estarei agora, 21 de outubro, numa segunda-feira, agora. Eu estarei em Lages. Tem alguém de Lages aí, das Redondezas, Curitibanos, tá? Pra Daniela, ser minha convidada VIP do curso de Lages. Solange Andrade, que é... Boa noite, meus amores, beijinhos, Machados. Oi, Solange. Machados, Pernambuco, Debe Vieira, Pernambuco, boa noite. Pernambuco, Debe Vieira, um beijo. Tudo bem com vocês? Vamos lá, gente. Joana, tem quantas pessoas online? Já tem 250 pessoas. 250, gente, fica aqui comigo, hein? Não me larga, não me abandona. Vamos olhar esse corte, vamos fazer esse corte comigo. Vocês aí, eu daqui, juntinhos, pra nós fazermos essa cliente ficar mais maravilhosa ainda. A Solange de Itapema. Itapema, oi Solange! Silvânia. Pertinho de mim, hein? Silvânia, Joana mandando boa tarde. Gente, eu moro em Ibirama, Santa Catarina. Não sei se vocês conhecem, uma cidade muito pequenininha. E sou embaixadora técnica de uma marca. Sou graduada na área de cosmetologia e técnica pela Hair School, Academia de São Paulo. Pode ser cosmetologia. Fica comigo e vamos acompanhar esse corte. Gente, eu passei pelas academias Tony Guy, Pivot Point... e longueiras, tá? Fiz Tony Guy no Chile e eu juntei todas as técnicas pra fazer hoje, criar a minha técnica própria de corte, tá? E é o que eu vou passar pra vocês hoje, uma forma mais fácil de cortar cabelo, né? Sem aquela coisa toda de tantas linhas, tantos ângulos, tanta burocracia, né? Pra fazer um corte de cabelo. Fica aí comigo, gente, vamos chegar a 400 pessoas. Chegou a 400, Rodrigo? Não, 300. Estamos em quase 300 já. Gente, 400 pessoas, vamos iniciar o corte, hein? Rei das Escovas está comigo acompanhando essa live. E temos que chegar a 400 pessoas e iniciamos o corte. Vamos lá? Cristiane, boa tarde aqui de Presidente Prudente, interior de São Paulo. Um beijo para Presidente Prudente, Cristiane, beijo. O Edvânio, a Marciane dando oi. Edvânio, Marciane. Marciane aqui dando oi, linda brother. Cristiane, Ismael. Cristiane Ismael, um tudo beijo. Que quero. A Aldaiza Moraes, boa noite. Tati Morelli, adoro seu trabalho. Obrigada, Tati. A Maria Fabiana, a Elma, a Sônia dando oi. Sônia, Maria Fabiana, Elma. Beijo. Tiago, Ebanal.
Ótimo trabalho, grande abraço. Obrigada, um abraço, gente. 400 pessoas. Já compartilhei essa live, gente, pra chegar a 400 e eu já começar a fazer esse corte e passar pra vocês. Essa técnica maravilhosa, gente. Vamos gente, lá. Chama todo mundo, chama as amigas. Ô, Ana, tu tem o corte aí? Gente, vai ser um curtinho, tá? Aquele pixie curtinho, bem desfiadinho a parte de trás. Ela quer uma parte mais alongada, tipo meu, ó, tá? Uma parte mais alongada, ó. Ela quer mais ou menos esse estilo aqui, ó. Olha só o estilo que ela quer cortar, super curto, tá vendo? Um lado tem que ser maior, ó, tá bem assim ela quer, curtinho, desfiadinho, nuca mais desfiada. Um beijo, Edivânio Bezerra, para Paraíba. Olha só, gente, eu já tava na Paraíba, começo esse ano, hein? Alice, é lá de Curitiba. Beijo pra Curitiba. Bela Holanda, Helma. Gente, e outro recado importante. Eu tenho vaga ainda pro curso prático de corte aqui no meu salão. 2 dias comigo. Tá com preço imperdível, tá? Agora pra novembro. Então você que é daqui de perto, Santa Catarina, Paraná, Rio Grande do Sul. Ou se quiser vir de São Paulo também. De São Paulo é 40 minutos até o aeroporto, né? Venha fazer esse curso comigo. São 2 dias, tá? Me chama no Messenger, tá aí meu Instagram também, deixei pra vocês. E tá rolando lá no meu Instagram o sorteio de uma mochila cheinha de produtos com mais 3 t-shirts da Soela T-shirt. As tampas da sua escolha e tamanho da sua escolha. E nós vamos enviar para todo o Brasil, gente. Vai ser feito sorteio pelo sorteador, pelo aplicativo, ao vivo no Instagram, tá? Tudo bem certinho, porque a gente gosta assim, desse jeito, tá? Chegamos a 400, Rodrigo. Tem 332. Ah, gente, vamos lá, 400. Vamos lá, bora compartilhar, gente. Pessoal do Rei das Escovas. Eu vou dando mais uma lida nos comentários. Sou de Itapuranga, Debbie Vieira. Sou de Itapuranga, Goiás. Itapuranga, Goiás. A Sônia dando boa tarde. Beijo, Sônia. O Bel Holanda, adoro curto. Elaine Simões, Gurupi Tocantins. Creuza Goulart, boa tarde. Um beijo. Lúcia Barbosa, Recife. Beijo, Recife. Amo Recife. Vamos lá, gente. Vamos compartilhar essa live. Gente, 400 pessoas, você que tá aí, pode compartilhar essa live naquele grupo de cabeleireiros, cabeleireiros unidos, colorimetria com cabeleireiros, blonde, a qual eu participo de vários grupos. Já compartilha essa live lá, gente, porque é um corte que tá muito pedido agora, né? O meu já cresceu, esse lado eu tinha bem raspadinho. Então ele cresceu, agora eu vou deixar crescer um pouquinho, né, pra mudar de novo, mas o corte que a gente vai fazer na Ana é basicamente isso, tá, um desfiadinho, um lado mais curto, outro mais comprido, atrás mais curtinho. Ela gosta de usar bem desconectado, ela é uma menina desconectada, isso a gente tem que olhar. O que que a gente analisa no visagismo? Gente, a gente esconde o que não é bom no rosto da cliente. Ah, ela tem um rosto redondo, tem um rosto com a bochecha muito saliente, a gente esconde, a gente não vai cortar aqui pra aparecer a bochecha dela, entendeu? O visagismo é basicamente isso, é você identificar o corte de cabelo pro temperamento da cliente. E não só o temperamento, a gente analisa como essa cliente se veste, qual é o trabalho dela, como ela se porta, se ela tem aquele cuidado de secar o cabelo, de escovar, entendeu? O que que eu analiso? Ah, a Ana, ela é uma menina despojada, ela é novinha, ela tem um rosto perfeito. O rosto oval combina para qualquer tipo de corte de cabelo, tá, gente? O oval. Ela tem um rosto oval perfeito, ela tem uma testa mais saliente, então onde a gente vai brincar um pouquinho com a textura na parte da frente da franja. Pra quê? Pra dar mais suavidade na testa dela, que é o único ponto negativo do rosto dela. O restante do rosto dela é perfeito. Todo mundo tem um ponto que a gente prefere esconder e um ponto que a gente salienta, tá? Que é mais bonito na cliente. Então, assim, eu vou fazer hoje também, vou mostrar pra vocês. Chegamos a 400, Rodrigo, olha aí. Não, tá em 314. Gente, bora lá, gente, chegar a 400, rápido. Vou dar mais um, ler mais um monte de comentário, porque meu enchiu de comentário aqui. Bel Holanda de Ourinhos, Adriana Marcelo, olá, boa tarde. Beijo, Ourinhos. Josi Alves, beijo de Jericoacoara. Jericoacoara, Fortaleza, Ceará.
Ei, Natália Maria Fregatti, boa tarde. Adria Schuller está assistindo. Maria Muller, Mandaguaçu, Paraná. Amo assistir esse vídeo. Paraná. Gente, a Adria mandou boa tarde. Lindóia, boa tarde, gente. Tem mochila cheinha de produto, tá? Depois, quando acabar a live, hein, gente? É nada de sair agora, gente. Bora compartilhar essa live. Ajuda a gente, porque daí ela pode voltar aqui e trazer mais, né? Mais conteúdo pra vocês. Então, a gente precisa que vocês compartilhem muito, muito, muito. Gente, ó, aqui eu gosto de fazer a medida pelo ápice da minha cliente. O que é o ápice? Que a gente chama de ápice nas academias de corte. É a parte mais alta aqui, superior à cabeça. Então, é onde você bota o pente, tá vendo? Que é a parte mais alta. Então, aqui é o ápice dela. Essa parte aqui, para trás, é, a gente tem um perímetro aqui. Nós temos outro perímetro e aqui outro. Por que que eu fiz essa divisão aqui, gente? Olha só. Por quê? Porque esse lado aqui é o que ela joga o cabelo. É onde que ela quer uma quantidade maior de cabelo. E essa parte aqui é uma lateral menor, que vai ficar mais curta e mais desfiada. A outra parte a gente vai deixar maior, tá? Então, ó, eu separo o perímetro organizado, tá, gente? Primeiro corte de cabelo tem que ser organizado. Igual mechas, eu vejo às vezes mechas bagunçadas, cortes bagunçados. Não, a gente tem que trabalhar de forma organizada, porque senão as coisas não saem corretamente, tá, gente? Vou ler mais uns comentários, posso? Vai. Joana... Dark, boa noite. Oi, Sônia. Joana, boa noite. Porecatu, Paraná. Ivani, boa tarde. Natália Maria Fregatti dando oi. Sandra Dias, boa tarde. Sou de Maringá, beijo, Paraná. Maringá. Marcela Silva, olá. Macaé, Rio de Janeiro. Recife, a Cris Orlândia, oi. Sou de Pauinha. A Márcia mandou boa noite. Creuza Goulart, boa noite. A Natália Maria Fregatti, sou de Junqueirópolis. A Tânia mandou um monte de emoji um de cor. Beijo, Tânia. Um beijo, pessoal. Saí. A Joana deu boa noite. Joselina Oliveira, que legal seu vídeo, amo. Obrigada. Zenita Aparecida Cavalheiro, qual o nome do corte que você vai fazer? A gente vai fazer um pixie. Ele é a mistura de pixie com blood cut, tá, gente? Porque eu vou fazer um lado pixie e outro lado blood cut. Por isso que eu gosto muito de misturar as texturas, tá? Fernanda deu oi, que ela é de São Paulo. Ivani, sou sua fã linda. Ivani. Obrigada. Jane Braz. Obrigada, Ivani. A Socorro deu beijo. Boa noite. Daí tem um russo aqui que mandou alguma coisa que eu não sei o que tá escrito. O Robson. Não sabe falar russo? Não. O Rodrigo não sabe falar russo, gente. Olha só. Demite, eu demiti. Robson. Robson, ela disse, Josi, gata. Ah, eu acho que ele quis dizer gata, arrase nesse corte. Isso a aí. Marcela do Rio. A Andréia Pacheco, boa noite. Sou Andréia de Leme, São Paulo. Beijo pra São Paulo, Andréia. A Geralda Ferreira, qual corte que você indica pra quem tem muito cabelo? Se você tem muito cabelo, quer deixar ele com mais onda, faça degradê ou repicado, tá? Com mais onda. E se você quer ele mais pesado, mais liso, não faça repicado nem degradê. Aí opte por UV quadrado. Amanda, manda um beijo pra minha cidade, Jardinópolis. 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 Um beijo. Nunca fui aí, hein? Tá aí com uma cidade nova. A Creuza já compartilhou isso aí, gente. Obrigada, bora compartilhar. Bora compartilhar, gente. Então agora, gente, ó, o que eu faço? Eu vou levantar um pouquinho a minha cadeira, porque eu vou fazer a parte da nuca, que é o início, tá? Vamos lá. Vai falar bastante? Nossa, tem um monte de comentário. Eu não consigo acompanhar. É beijo? Tudo beijo? É, um monte de coisa. Aí você fala se tem alguma dúvida. É, gente, olha, eu não vou conseguir ler todo mundo, tá, gente? Porque tem muito comentário, eu vi, e eu não consigo acompanhar porque a Josi tá. Eu só vou... Gente, quem tiver dúvida, manda dúvida. E o resto, depois a Josi responde tudo lá no rei, tá bom? Gente, ó, então aqui eu vou pedir pra ela dar uma baixadinha na cabeça. Pra mim fazer a primeira parte, fazer a nuca dela, tá? Então aqui eu vou cortar
Eu já vou fazer uma linha côncava. O que que é côncava? Assim, ó. Quer que eu olhe do lado? Tá, então eu vou fazer uma linha côncava. Vamos lá? Ah, deixa eu ler. Quero ver um lindo corte em cachos, sua linda. Vem fazer, Adri, que a gente corta um lindo corte em cachos. Zenith, o salão da Josi fica aqui em Ibirama, Santa Catarina. É dentro de um container. Eu acho que você já deu pra perceber, né? Pelas paredes, é container aqui. Ó, oh, Tânia, cabeleireira. Vamos lá, gente. Ó, então aqui eu vou começar a tirar os cabelos pra mim fazer. Eu já fiz a base. Gente, essa base de corte aqui. Tem gente lá de Portugal. Um beijo pra Portugal, gente. Portugal é um lugar que eu quero conhecer, hein? Me leva pra lá. Fazendo um estágio que tá precisando aí de uma mão de obra num salão em Portugal. Tô disposta, disponível. A Rosainha, uma reis. Eu moro em Roraima e estarei indo pra São Paulo em dezembro. Terá curso? Um beijo. Então, dezembro não vai ter curso, tá, gente? Dezembro não. Ó, deixa eu falar sobre o corte. A primeira base eu fiz sólida. O que que é sólida? Sem graduação. Ele é um corte só aqui na encostadinho na pele da nossa cliente, tá? É sem graduação e é reto, tá vendo que eu, ó, eu posso fazer isso aqui, mas depois eu vou fazer ele com a navalha, então. Então aqui, gente, ó. E agora eu vou começar a dar um pouquinho de graduação. Tá? Então aqui eu vou dar um pouquinho de graduação. Quantas pessoas estão online? 363. Isso aí, gente. Bora compartilhar. Ó, a Simone pediu. Meu rosto é cheio e muito cabelo. Qual corte você sugere? Você tem que deixar pelo menos dois dedos abaixo do seu queixo, tá? Gente, olha aqui, ó. Já tá começando a ficar redondinho. Vocês estão vendo que o cabelo já cai com peso, ó. Ele já fica encaixadinho. Isso que ele não tá desfiado ainda, tá? Vamos lá. Esse corte de cabelo eu gosto pra quem tem o cabelo mais liso, tá, gente? Mas quem tem o cabelo mais cacheado fica muito bonito também. É que esse aqui, ele vai ficar bem encaixadinho para dentro, tá? Para dentro. Cris Alves, como faço pra participar, amores? Ah, Cris, sobre o curso, qualquer coisa... É, tu tem ali no... deixou, né, na descrição, ela, a Josi deixou o usuário, o user dela de Instagram. Daí vocês vão lá e mandam uma DM pra gente que a gente responde depois, tá bom? Ó. Gente, ó, tá vendo? Levando só um pouquinho a cabeça. Olha só, gente. Tá vendo que ele tá redondinho? Já tá ficando leve? Ó. Gente, tá vendo que ele tá redondinho? Vocês estão vendo? Isso já é técnica, tá? Já é quando a gente começa a graduação pro corte. A primeira forma, a primeira base é a base sólida e depois a gente já começa a dar a forma graduada. E aqui eu venho com a linha de peso. Vou pedir pra ela baixar de novo. Achei ele do Carmo. Meu cabelo tá com dois tamanhos. Queria botar um pouco curto. Qual corte seria ideal? Tem que ver seu cabelo, seu rosto... Eu gosto de avaliar, tá, gente? Avaliar o rosto da cliente, o cabelo, qual é o trabalho dela, qual é a disponibilidade dela de usar secador, de escovar, de, entendeu? Tudo isso aí eu gosto de analisar antes de oferecer um corte. Ó, gente, essa aqui é a base principal do corte, tá? Depois eu vou fazer, desfiar ele todo com a navalha, navalhete, tá? Então aqui não faz mal, a ponta dele vai ficar mais grossinha. Porque aqui eu tô fazendo com a tesoura, né, gente? Ó, estamos em quase 400. Gente, bora lá compartilhar naquele grupinho de cabeleireiro. Olha só, gente, que lindo.
Olha o barulhinho d'água da minha fonte. Gostoso. Uma paz. Então aqui eu vou dar um pouquinho mais de graduação. Gente, outro segredo também, ó. Você não pode trazer esse cabelo aqui, esse aqui. Você tem que cortar cada cabelo no seu devido lugar. Esse daqui é daqui, ó. Então eu vou cortar ele aqui, tá? E de pouco em pouco, né, gente? O negócio de ter preguiça dar duas tesouradas não existe, viu? Ó, esse aqui é daqui, então ele vai ser cortado aqui. Tá falando da tua tatuagem da estrela. Ai, gente, obrigada, viu? Faz anos que eu tenho essa tatu. E não era pra colar nas provas da faculdade, não, tá? Quando eu fiz essa tatuagem, eu nem imaginava que eu ia ter que estudar tanto. Quer dizer, é uma boa colinha pra tá ali, né? Não. Ah, isso é. Ó, aqui. Gente, a gente vai estar sempre em live. Ó, mudei, eu não cortei, tá vendo? Porque se eu cortar isso aqui, ele vai ficar diferente. Vai caminhar mais e vai ficar mais longo. A gente vai estar em live aqui no Rei de segunda-feira, geralmente com maquiagem, tá? É... Quinta-feira, não, quarta-feira e sexta-feira, né? É. Quinta-feira ainda não sei, né? Ó. Gente, olha só esse corte levantando. Olha isso. Tem como virar um pouquinho pra mim? Porque não consigo mais. Hã? Só virar um pouquinho. Tá vendo? Redondinho? Mas eu vou cortar, viu? Vou cortar mais. Ó, mostrei pra vocês como fazer com que ele fique redondinho mesmo, gente. Olha só. A cliente chega em casa, lava, seca e ele vai ficar redondinho. Não dura mais que 2 meses, tá? 1 mês e meio, geralmente ele já volta, ó. A Tayane Santos, preciso muito aprender cortes curtos. Gente, ó, eu dou curso VIP de corte aqui também, tá? Na cabeça de boneca. Beleza? Então agora eu vou pedir pra ela baixar, que eu já fiz a base, né, gente? A base do meu corte. A base dele é assim, agora eu vou tirar o peso. Depois, né, tá? Esse lado ali não dá pra ver. Tem como... Vou tirar o peso, ó. Vou trazer ele reto aonde ele tá a nascente, ó. Vou só tirar o peso dele. Já tá praticamente todo alinhado. Olha, gente, olha que coisa mais linda. Eles estão pedindo um monte de corte, de ideia de corte. Olha que coisa linda. Pra rosto. Gente, me adiciona no Instagram. Me manda uma foto sua lá no meu direct. Que eu mando uma indicação de corte com todo amor e carinho pra vocês, tá? Só eu não tenho como passar sem ver uma foto sua, tá? Me chama lá no Instagram que eu mando sim. Olha só que coisa mais linda. Gente, olha isso. Sem escova. Tá? Eu vou secar ele, bater o secador e ele vai ficar todo desse jeito, tá? Ó, tem gente, Joinville. Joinville! Joinville é próximo, hein? Dá pra vir no meu curso Imagens. Ou o meu curso aqui, VIP. Olha só. E agora, gente, eu vou fazer essa lateral aqui, ó. A lateral... Eu vou cortar ele todo na vertical, gente. Eu vou pegar uma basezinha aqui e vou cortar ele todo na vertical. Ó, tem aqui a minha base, tá vendo? Vou cortar ele aqui. Preparada, Ana? Esse lado é o curto, hein?
Cortei, gente. Gente, tem muita gente pedindo ideia de corte. Manda depois no Instagram da Josi, tá? Porque não dá pra ela dizer um corte, assim, pra vocês, sem ver o formato de rosto e tudo mais. Então, manda ali no... no direct. Amiga, aqui é curtinho. A Dilminha Gomes, corajosa. Eu não tenho coragem de cortar curto. Se vocês vissem como era. Ai, que linda! E ela tem um rosto lindo, gente. Super combina. É isso que eu falo. A gente tem que sempre olhar muito a questão do rosto, né? Da personalidade. Entendeu? O que que ela é. Tipo, ó, ela se formou agora em design de interiores, gente. Criativa. O que que ela é? A personalidade da Ana. Criativa, moderna. Entendeu? Então ela tá sempre toda fashion, toda estilosa. Então ela combina com esse tipo de corte. Ó, oh, Marilu também tá aí. Oi, Marilu! As clientes lindas que estão aí acompanhando. Bora lá compartilhar a live, gente. Tá em 381. Vamos passar de 400 pessoas nessa live, né? Acho justo. Olha que lindo, gente. É, fica muito lindo. Meu Deus, guria. Não me assusta. Tá lindo? Ela não devia se ver, né? Ela não devia se ver, né, gente? Não vou guardar, vou voltar um pouco. Outro lado. Gente, aqui a gente vai fazer uma diagonal para frente. Eu vou pegar, ó, tá vendo que é uma diagonal para frente? Eu vou pegar aqui com a minha base, ó. E vou levar esse cabelo. Vou pegar outra. Eliane Reis, tem vaga para um corte amanhã? Bora, Eliane, cortar esse cabelo, mulher. Ó, vou seguir a minha guia. Diagonal. Gente, ó, porque... Tem gente de Cidade do Leste. Admiração pelo seu trabalho. Obrigada. Rufi Silveiro Cardoso. Obrigada, Rufi. Olha só, gente. Por que diagonal? Porque aqui eu corto, eu separo na diagonal. Essa aqui é a minha mecha que eu vou cortar, fazer o corte. Quando eu levo ela aqui, gente, o meu dedo tem que estar na diagonal igual a linha. Ó, eles têm que estar na diagonal igual a linha. Então, o que que é a lógica do corte? É você ter uma linha, o seu dedo segue a linha e a tesoura segue seu dedo. Não tem como errar. Não tem como depois ficar uma ponta maior, ponta menor, entendeu? Ficar com diferença, tá? Depois vem a mãe dela que cortar também. A mãe dela corta comigo, que fica todo redondinho. Fica a coisa mais linda. E a tua mãe só lava e sai, né? E ele sai bonito, né, Ana? E é 2 meses de corte, tá, gente? Eu, Norberta. Amo esse corte. Deixa a mulher super elegante. Deixa super moderna. Tem que ter muita personalidade, né? Tipo assim, que chama muita atenção. Eu vejo por mim, né, gente? Eu já não me aventuraria a ter cabelo grande nunca mais na minha vida. Já raspei esse lado esses dias. Tô esperando crescer pra cortar de novo. E é assim, a vida é essa. Quando você faz curto, você não consegue mais deixar grande. Você só quer mais curto, né, Ana? Tipo, faz curto, você só vai cortar mais. Então, gente, ó, cheguei aqui, ó, tem a minha base aqui embaixo, vamos cortar mais aqui, ó, seguindo a minha base, ó.
Olha. Acho que nós podíamos botar um pouquinho mais aqui, né, Ana? Aqui, ó. Olha. Um pouquinho mais curto. Diagonal. Aí vai ficar lindo. Adriano, olha o que você acha. O Rodrigo já tá doido pra fazer maquiagem nela aí, ó. Então, olha só. Um pouquinho mais curto eu vou cortar aqui. Porque assim, aquela foto que ela mostrou... Não tem o outro lado, só tem o lado que é curtinho, né? Não tem o lado que é mais curtinho. Rita, o Instagram da Josi tá aqui na descrição dessa live. Daí depois, assim que você que acabar a live, você vai lá e segue ela. Gente, mandem pra mim fotos de vocês lá no Instagram. Ou me marque numa foto sua, me siga lá. Que a gente conversa, tá? Rubinho, a live vai ficar salva. Depois você só volta a live, que daí vai estar lá a parte da nuca, como é que ela fez, tá? Fica todo redondinho, gente. Esse corte, ele se encaixa. Ela gosta mais desconectado, por isso que eu vou usar a navalha. Mas primeiro eu fiz a parte base reta, sem a desconectado, porque é pra mostrar pra vocês, entendeu? Ó. Tá vendo, gente? Eu corto de pouco em pouco. Não pode ter preguiça, porque senão o corte não dá certo. Lindíssima. Que linda! Olha que linda! Uma boneca! Então agora, gente, eu vou dar aquela desfiadinha, ó. Deixa eu mostrar pra vocês de novo. Aqui, ó, como ele fica, ó. Como ele fica pra dentro, gente. Olha só. Olha o encaixe pra dentro, tá vendo? Só que ela gosta um pouco mais desconectado. Então agora eu vou vir com a navalha pra fazer os canais de desconexão, tá? Mas olha só. Ó. Lindo, né? Sem precisar escovar, tá, gente? Porque as minhas clientes não gostam de escovar o cabelo ou de secar nada. Ela sai... Já sai com o cabelo prontinho. Então agora, gente, eu vou pedir pra ela baixar um pouquinho a cabeça. E vou vir aqui, vou separar primeiro as partes. E vou dar aquela desfiada, tá, gente? Com a navalha. Navalha, pessoal, tem medo de usar. Eu corto meu cabelo, geralmente com a navalha. Às vezes eu corto sozinha, às vezes eu preciso de alguém pra cortar. Depende do corte, eu consigo sozinha. Mas assim, ó, navalha, gente, é vida, tem que usar. Agora o importante é você ter uma navalha nova, tá? Aqui eu troquei a lâmina antes, porque tem que ter uma navalha nova, tá, gente? Já fiz um, aí tá bem. Ó, eu vou só afinar ele um pouco mais. Ah, o cabelo da Ana é liso assim, né? Liso natural, né? É, liso natural. Ele mas não é tão, ele já, tipo, ele não é tão liso, né, Ana? Tem uma leve ondulação. Tem uma leve ondulação. Então, gente, ó. Aqui eu vou cortar por dentro. Ó. Navalha tem que ter muito cuidado, tá, gente? Não é com aquele peso na mão. Navalha, a gente sempre tem que trabalhar com a mão mais leve, ó. Deixar que ela faça o serviço, não sua mão. Ó. Por que que eu corto sempre por baixo? Pra abrir canal embaixo e ter encaixe. Tá? Aprendi lá na academia Tony Guy. E aí, gente, quem é que tem curso de corte? Quem é que quer curso de corte? Vão contando pra gente aí. Bora lá compartilhar a live, gente, né? Olha que lindo. A Ana gosta assim, ó. A cara dela.
Totalmente desapegada. Totalmente não, né, Ana? Tava com medinho, né? Olha. O que vocês acharam? O que vocês estão achando? Gostaram da parte de trás? Vai, gente, ajuda aí a Ana. Fala pra ela como é que tá ficando. A mesma coisa eu vou fazer com a parte da lateral. Deixa eu virar aqui, ó. Gente, bem de levinho, tá? Porque aqui é o detalhe, tá, gente? Cuidado pra não cortar muito isso aqui, ó. Porque isso aqui é o bonito do feminino. É o que traz feminilidade pro cabelo, pro corte, tá? Pode ser o corte, pode ser curtinho, igual de homem. Se você deixar e preservar essa parte aqui, ó, vai dar beleza pro corte, tá? Isso aqui tem que existir, tá, gente? Acho que é muito importante. A Josi, ela disse, gostei, tá linda. A Mara Lima disse, lindo. Olha aí, gente. O que vocês estão achando? Fala aí, tem quantas pessoas online? Tem 300 pessoas agora. Olha aí, fala aí o que vocês estão achando. Ó, a Sônia disse, cheguei agora e adorei essa dica da navalha por baixo. Ó, por quê? Porque se você corta assim, ela marca. Você acaba tirando a mais que você deveria. Por baixo, você tem que ir bem levezinho, ó. E ó, e criando canais com esse movimento aqui, gente, ó. Meu movimento é assim, ó. Tá? Com a navalha. Ele meio que, como se fosse na maquiagem, ele vai esfumando, né? Ele vai esfumando, ele vai dando leveza pro corte, tá? É, dá pra fazer pesado na tesoura? Fica lindo, tá, gente? Só que fica um pouco mais clássico. E a idade dela, como ela se veste, não combina tão clássico. Tem que ser uma coisa mais espojada mesmo. Então, onde que a gente tá com a brincadinha? Top. Angelina disse que tá perfeito. Pio, Norberta, maravilhoso. Obrigada. Olha aí, Ana. Viu? O povo tá gostando, né, Ana? Olha só, gente. Que ponta. Quero ver seco. Eu sou ansiedade. Quero ver seco, né? Ela já tá ansiosa aqui pra ver ele pronto, finalizado. Aguenta, guria, aguenta. Pelo menos tu tá se vendo no espelho. Esses dias a gente fez uma cliente, a gente não deixou ela se ver até ela tá maquiada e pronta na frente do espelho. Ela quase teve uma crise. Ai, eu acho que eu vi o vídeo, uma loira. Ela ficou muito linda. É, ela ficou muito linda. Daí ela disse assim, ai, como eu fiquei linda, rica. Aí eu vi mesmo, viu? Bem massa, ficou bem massa. Então, gente, ó. Eu acho que ela vai usar super bagunçadão nele. É, né? Eu nunca me imaginei. Ai, que linda! Que linda! Nossa! Linda, linda, linda. Amei. Eu amo corte curto, né? Então... Vou dar mais uma desfiadinha aqui, gente. A nuca tem que ser bem leve, essa parte aqui, ó. Bem leve, tá? A minha nuca tá enorme, eu tô morrendo a vontade de passar navalha. Tem que ser bem leve essa parte. Ó, Priscila Rocha. Cofeur. Sei lá como fala o nome dela. Cofeur? Isso. Trabalho há anos, mas tenho receio de realizar esses cortes. Amando, preciso aprender com você. Bora aprender comigo, guria. Que isso. Gente, tem curso de corte VIP aqui no salão, tá? Quem quiser... Gente, a Priscila, essa Priscila Rocha, né, dos cortes, ela é lá do Peru, ela pediu pra mandar um oi. Ai, um beijo pra Priscila do Peru. Beijo, beijo, beijo. Tá pegando tudo aí no espelho? Pegando lá no espelho. Eu coloquei porque daí o pessoal tá vendo ela já pronta. Tu tá agora só dando acabamento? É. Gente, acabamento, tá? Tirando aqueles fiozinhos indesejados. Ó, o Rubinho quer ver ela pronta e maquiada. Eu também queria, Rubinho. Ai, tu não vai fazer nada nela pra gente postar a foto lá? Ai, não sei. Tu foi uma boa menina esse ano, Josi. Eu? O que ela foi? Gente, ó, eu gosto do cabelo assim, ó, bem bagunçado, ó. Tá? Ela vai, pode passar... Uma dica pra você cuidar do cabelo assim curto é você usar pasta modeladora. Pega a pastinha, coloca assim, ó, Ana.
E aí você vai fazer isso aqui, ó, sabe? Ele vai ficar todo bagunçado, vai ficar bem a tua vibe. Lindo, lindo. Vamos secar ele então, gente? Bem rápido de secar. Ó, dois estoques vai estar seco. Você já tava economizando no shampoo, agora vai dar uma economizada. Não, a Jéssica dizendo que tá muito perfeito. A Maria Helena disse que a moça não gostou, a cara dela. Minha, a Ana é séria assim. Quando eu conheci ela, eu achava que ela era brava. Daí depois que a gente se conheceu, ela assim mesmo. Ó, a Cristiane Oliveira, amo fazer esse corte na navalha. É, também gosto. Eu fiz a base na tesoura pra mostrar pra vocês como é que é, entendeu? Priscila, pra fazer um curso com a Josi, tu entra em contato com ela, pode ser ali pelo Instagram. A gente deixou na descrição do vídeo o usuário do Instagram dela. Daí vocês entram em contato com lá, né? Mandam um direct e a gente, como pode dizer o nome, te passa todos os detalhes, tá bom? Eu vou botar o secador. Eu sei que o secador tá a marca. Type Fox. É um Type Fox, Rubinho. Nada. Como? É, daí. Priscila, só entrar em contato ali, tá? A Jéssica pedindo qual é o nome desse corte, gente. Quero muito. Tem muita Pixie. Gente. Pixie. Pixie. Pixie pro Cloud Cut. Ah, depois que eu falo o nome, porque. Gente, esse corte é o Pixie. Ricardo, Priscila. Hã? A Priscila, eu pedi uma vez para fazerem esse corte em mim, me deixar igual a Rapuxa do Norbit. Meu Deus. A gente está aqui rindo com respeito, tá? Coitada, gente! Que isso! Que isso! Carla, nós somos aqui de Ibirama, Santa Catarina. Tá, tu vai passar muita coisa agora, né? Você quer que eu faça maquiagem? Não, pode fazer. Deixa eu só maquiagem. Ai, que lindo ficou. Não, eu amei atrás, tá? Eu não sei tu, mas eu, tipo... Nossa, eu, tá muito massa, tudo muito eu, massa. Eu, tipo, super amei atrás, tá? Gente, ó, vocês viram que rápido, não escovei, não precisei ficar modelando. Vou mostrar agora atrás. Ai! Agora você tá dando acabamento com... Spray, tá, gente? Pomada, porque eu não tenho a pomada aqui hoje, tá? Sei, gente, vão reagindo, vão compartilhando essa live, mostra pra amiga, mostra pra cabeleireira. Sério, Priscila, nossa, que chato isso, né? Que deu? Ela disse que ela... Deixa eu ver se eu consigo ver mais aqui, porque... Aqui. Priscila, né, falando que saí chorando depois, mandou a foto. Saí chorando do salão e era esse corte que eu queria. Pois é, guria. O Edvânio, tipo, tá dizendo que tá muito lindo, parabéns, amou o corte, amou as dicas. Gente, olha só. Ó, por que que o dela eu escolhi fazer assim, ó? Olha a testa dela, eu queria uma suavidade pra testa dela. Não que ela tenha testa feia, mas a testa dela... Ó, bota aqui no cabelo dela. Eu não acho, eu acho o rosto dela muito bom pra maquiar, adoro. Ó, olha só. Vendo, ó? Olha essa conexão assim, ó. Isso aqui é navalha, tá, gente? Navalha, deixa isso aqui, ó. Vendo? Ó. Lateral.
Olha que lindo, olha que feminino, tá vendo? Bem delicado, né? Não é aquele negócio bem grosseiro. Feminino, bem delicado, tá? Aqui essa pontinha é proposital, ó, pra criar uma certa conexão com a lateral. E olha só, conexão daqui com aqui, tá vendo, ó? Ó, mesma base. Eu vou passar só a maquininha aqui daí, tá, gente? Pra limpar esse fiozinho, tá? Oi. Isso aí. Gente, era isso. O Rodrigo vai finalizar ali, depois a gente mostra pra Priscila, vocês. O Insta da Josi tá ali no... Ali no na descrição do vídeo, tá? Daí é só seguir lá e mandar oi lá. Verdade, né, Cacá? Tem que... Às vezes a gente tem que fazer uns milagres, né? Que às vezes o cliente não entende, tá? É, gente, entra em contato ali com o meu Instagram, tá? É, pra gente falar certinho o que vocês estão interessados em fazer. É, um beijo pra Porto Alegre. Um beijo, pessoal. Um beijo. Compartilha aí esse corte, tá? Ó. A Marli Rivera, esse corte deveria ser cobrado duas vezes, são dois cortes. São, né, o blonde cut e o pixie. Coloca lá no espelho. Olha só, gente. Que linda. Super combinou, né? Isso aí. Bem curtinho. Gente, era isso, tá? O Rodrigo vai terminar ali, daí a gente posta depois uma fotinho dela. Qualquer dúvida, me chama no Instagram, me manda lá a foto. Um beijo pra Bahia, Porto Seguro, um beijo pessoal, um beijo pro Portugal, um beijo pro Peru, um beijo pessoal que tá me acompanhando aí. A gente se fala, tá bom? Obrigada, gente. Obrigada. Deixa eu virar aqui. Fazer uma live lá no... Obrigada, tá, gente? O Rodrigo vai finalizar aqui a Ana e eu já posto uma foto pra vocês verem como ficou. Obrigada! Obrigada, Jéssica! Obrigada! Gente, eu tô com uma data ainda pra curso de corte, uma data pra curso VIP de blonde aqui comigo no salão, tá? Então me chama ali no Instagram que eu já passo pra vocês as datas, valores, como funciona tudo certinho, tá bom? Beijo pra vocês, gente! Oi, Maria Peralta! Saiu e eu tô entrando, né? Lá de... Buenos Aires? Não, é... Fala daí, onde tu é, Maria Peralta? Olá! Beijos! Beijos! Gente, passo pra vocês tudo certinho aí no meu Instagram, todas as informações. Se você quiser também, pode mandar aí o formato do teu rosto. Eu também mando aí uma indicação de corte, tá? Montevidéu, isso aí, Montevidéu, um beijo. Beijo, beijo, Maria Peralta. Vamos na festa da Soutilize em novembro, não vai? Representante Soutilize em Montevidéu. Beijo, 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 beijo pra vocês. Obrigada, Félix. Obrigada, pessoal que tá entrando. Já compartilha essa live, por favor, ela vai ficar salva aqui pra vocês, tá? Tenho que ir, porque eu tenho mais um corte pra fazer. Tchau.